Boa noite, pessoal. Estou fazendo agora aqui o unboxing do Mata Mosquito da Electrolux, do modelo IK10P. Recebi agora há pouco. Assim, a caixa é relativamente pequena, um palmo aqui. É menor do que eu imaginava. E o preço dele foi R$ 281,77. Mais 34,88 de frete. Pronto. Tem uma escovinha aqui. Aqui. Tem alguma coisa que eu ainda não sei o que é. Vamos depor. Parece um robozinho. Na imagem eu achava que isso aqui descia, mas ele não desce. É fixo. E o fio. Vamos ver além disso que tem aqui o manual dele. Agora vamos ligar para ver, né? Por aqui onde que liga? Olha, parece touch isso aqui. Ele faz até um barulhinho leve. Ah, tá. Agora eu percebi aqui que é o. Não sei se é tão eficiente, mas bonito é. Eu vou fazer um teste, deixar a janela aberta, coisa que ultimamente não tenho feito. Eu vou deixar ligado próximo a mim. Vamos testar aí para ver. Falou, galera.